Fala pessoal, bem-vindos a mais um For Talk. E hoje começando um pouquinho mais cedo, né, Mar? É. Por que mais cedo? Não? Não. Não. É 19? Não. Ah, é. Não é ao vivo? Não é ao vivo, caralho. Não, então deixa isso. Deixa. Sensacional. Deixa, pô. Ah, Marina. Então você vem, cara. Começando um pouquinho mais cedo. Por isso que tá começando mais cedo. Pessoal, tá começando mais cedo. É fácil de resolver isso. Quando você for soltar, você solta 2 minutos antes, aí a sua fala fica perfeita. Exato. Não, mas tá bom assim, tem que ter um errinho, não? Não sei, tem? Fala pessoal, bem-vindos a mais um For Talk. E do meu lado, ela, a sorridente hoje, iluminada, Marina Manteiga. Tudo bom? E hoje a gente recebe Rubens Gomes. O cara é o cara do bodybuilding. Que vai deixar a gente com o corpo e que eu vou fazer uma consultoria hoje. Fica tranquilo que eu também vou. Vai. Bem-vindo, eu meu irmão. Acho que todo mundo. Direto aqui, né? Dos Estados Unidos e Orlando. É, um obrigado, homem chique. Vindo, muito obrigado. Bem-vindo. Por me receber aqui. Um prazer estar aqui com vocês. Eu espero poder colaborar. Vou contar umas mentiras aqui pro pessoal. Vamos ver se eles acreditam. A gente pode começar um pouco pela sua história, né? Como que você começou no bodybuilding e por quê? Na verdade, eu digo que a minha vida foi uma sucessão de acontecimentos, né? Eu nunca pensei em mexer com musculação, com bodybuilding de uma maneira profissional, assim. Eu era um garoto, um adolescente que adorava praticar exercício, que se encantou pela capoeira, na verdade. Treinei 10 anos de capoeira, me formei. E aí, na capoeira, o meu mestre me identificou que eu era muito magro, muito fraquinho e que eu precisava de uma estrutura um pouco melhor para poder ter um melhor desempenho na própria capoeira. E aí ele me mandou para um amigo dele na época, que era uma academia, que não era uma academia normal de musculação, já era uma academia focada no fisiculturismo, focada no bodybuilding, porque o dono era um bodybuilder. E o que me encantou lá, na verdade, foi a diversidade. Foi olhar uma modalidade que podia dar espaço pro gordinho, pro magrinho, pra mulher, pro homem, pro velho, pro novo. Tinha amputado, tinha cadeirante, tinha todo mundo treinava aquela modalidade. E eu tava começando a pensar o que eu ia fazer da minha vida profissional, né? Aí ficou ainda mais forte na minha cabeça a ideia de fazer, de cursar educação física por isso, porque a musculação realmente me pareceu como um futuro pra mim. Uhum. Eu falei, pô, isso aqui deve ser legal trabalhar, porque tanta gente diferente no mesmo lugar. E aí eu entrei na faculdade de educação física, já estava muito envolvido com o treinamento de musculação. Em 6 meses cursando educação física, a maior parte da minha sala já pegava treinamento comigo, já gostava de pegar, porque sabia que eu treinava, né? Já estava numa academia de bodybuilders. E desde cedo eu fui olhado como alguém que entendia do treinamento de musculação. Dali pra frente foi tudo muito natural, sem muito planejamento mesmo. Eu tava estudando cada vez mais a modalidade, até que eu conheci minha esposa, que na época era uma aluna da academia super imbuída em querer melhorar a sua estética corporal também, mas que, meu, treinava do jeito que dava, né? Passava 4, 5 horas na academia, comia o que via pela frente, final de semana não tinha muito rigor, vivia uma vida normal. E ela, depois de ver um campeonato, me procurou e falou assim, olha, eu sei que você trabalha com uma academia de atletas, eu gostaria de participar dessas competições. Eu falei assim, não é pra você. Não vai rolar. Por quê? Porque a vida dela era muito, muito distante da vida que eu via os atletas levarem, né? Eu não achei que ela fosse ter fibra, que ela fosse ter garra para suportar uma dieta mais restrita, um treinamento mais árduo, finais de semana sem perder noite de sono. Ela é muito jovem, a gente muito jovem. E aí ela falou assim, tudo bem, você não vai me ajudar, vou procurar alguém, muito obrigado. Adorei. Aí eu falei assim, bom, acho melhor eu dar uma atenção. Então ela parece estar bem decidida. Mulher decidida sai de baixo. Exatamente. Ah, a gente vai até o fim. Isso virou uma lição pra mim, Marina. Porque eu aprendi a identificar isso nos meus clientes. Sim. Sabe? Essa determinação. Exatamente. Principalmente na mulher. É. Não sei se... tô falando por mulher, eu sou mulher, né? Então, assim, quando eu falo assim, eu vou conseguir. E assim, eu ainda falo, eu mudo de nome se eu não conseguir tal coisa. Sim. O mais interessante foi que isso criou um lastro na minha carreira, né? Eu sempre tive muito mais êxito com mulheres do que com homens. Então, eu acho que isso criou um DNA. Você acha que as mulheres são mais determinadas? Eu acho que as mulheres, elas são muito mais resilientes. Elas conseguem suportar muito mais a pressão,
elas conseguem lidar muito melhor com o fracasso. O homem, quer queira quer não, ele vem dotado geneticamente com hormônios no corpo dele, com uma capacidade de desenvolver massa muscular, uma capacidade de perder gordura, geneticamente melhor do que a mulher no 0 a 0, pensando no ponto de partida, entendeu? Então parece que isso faz com que o homem ganhe uma muleta, do tipo, a hora que eu quiser eu faço, você entendeu? E a mulher, ela já é um pouco mais assim, não, eu sei que eu vou ter que lutar pra isso aqui, então eu vou me dedicar pra caramba pra fazer isso aqui acontecer, sabe? Uhum. E aí eu resolvi realmente arriscar. Naquela época eu não era um preparador, um coach. Eu era só um estagiário de educação física que amava bodybuilding, né? E aí começamos uma preparação bizarríssima com um monte de coisa errada, fazendo um monte de técnica dietética aqui com ela. Foi meu laboratório, assim, né? Sim. E o tempo todo eu levava ela pra passar pelo crivo dos meus treinadores, do pessoal que era mentor. E todo mundo desaconselhava, cara. Todo mundo falava, não, ela não tá pronta, ela não tá pronta, ela não tá pronta. E a gente trabalhou 2 anos pra ela estrear, até que chegou um momento que eu falei assim, não, ninguém vai dizer se você tá pronta ou não. Você tá afim, eu acho que você tá pronta, nós vamos. Peguei, juntei na mão dela, pegamos um ônibus na beira da Dutra e fomos pra São Paulo. Fomos num primeiro campeonato de 8 atletas, ela terminou em 3º lugar. Animal. Achei muito satisfatório, uma primeira experiência. E assim foi um ano inteiro, só perdendo, mas só melhorando o físico, só aprendendo mais, estudando. E aí eu comecei a estudar muito mais o fisiculturismo, tentar me inteirar. Naquela época a gente não tinha o advento da internet, a gente não tinha nada disso. Então, era revista e perguntar, e pesquisar, e comprar livro, e, né, era tudo muito difícil. E aí, eu lembro que eu criei uma meta com ela. Eu falei assim, olha, pelo ritmo que a gente tá indo, se eu continuar estudando assim, você dedicada como você tá, eu acho que em 7 anos eu te faço campeã brasileira. Que é um título incrível, sim, ainda claro. Mais pra época. Ela, pô, será? Não sei o quê. Eu falei assim, ah, meu, vambora. Naquela época a gente já tava super envolvido com isso, né? E aí começamos a preparação dela, ela fez a primeira competição dela em 2005. Quando foi 2007, ela já tinha se tornado campeã brasileira. Em 2008, ela virou campeã mundial. Em 2009, ela virou Miss Universo. Seu primeiro case de sucesso. Minha primeira atleta, meu primeiro case de sucesso. E sua cobaia. E cobaia, total, sempre foi. Mas ainda assim, eu tinha um sentimento que era, será que eu sou bom? Ou será que ela é muito boa, independente do que eu fizesse, ela seria uma grande atleta, né? Então, eu queria replicar aquilo em outras pessoas. Foi quando eu comecei a juntar, tentar montar um time, pessoas se inspiraram pela história dela, começaram a se juntar ao time, a confiar em mim, e a gente começou um trabalho que culminou em 2015, antes de eu me mudar para os Estados Unidos, a gente tinha o maior time de bodybuilders do Brasil. Caramba. Quase 100 atletas competitivos, a gente levava times para campeonatos mundiais, Mr. Universo, campeonato sul-americano, brasileiro, regionais. São mais de 600 títulos totais, mais de 120 títulos internacionais hoje na minha carreira, sabe, como treinador, num esporte que naquela época era quase nulo. Ninguém falava muito em 2003 sobre fisiculturismo, sobre bodybuilding. Já existia, sim, muitos atletas, já existia bastante gente, mas principalmente no mainstream, assim, ninguém tratava desse esporte, né? E eu fico muito feliz de ver onde ele está chegando. Tem muitos atletas hoje que estão em pauta, uma cena maromba, uma cena fitness super aquecida na internet, com grandes influenciadores, pessoas que estão levando a mensagem da musculação, do fisiculturismo para outras esferas, que é hoje o meu maior sonho, né? É levar a mensagem da atividade física, do fitness, da maromba, para quem não treina. Porque para quem treina, a gente já está muito bem municiado. Tem muitos bons professores, muito bons treinadores no Brasil. Eu acho que agora a nossa guerra é contra o sofá. É. Mas sendo assim, bem honesta, você acha, tipo, bonito mulher marombada? É assim que se fala? Porque aquela mulher marombada, você vai me desculpar, mas eu acho horroroso, gente. Depende da mulher. Eu acho que depende do nível. Depende. Não. Depende do nível. Eu tenho também. Que ser sincera, né? Claro. Ah, então tá bom. Não, porque eu acho que assim, eu, por exemplo, eu treino sempre pra ficar. Marina gosta. Eu sempre treinei pra ficar magra. Uhum. Magra, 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 magra. E, tipo assim, óbvio, se eu tiver alguma coisinha, né? Tipo, uma entradinha que eu acho bonito. Sim. Mas aquela mulher muito marombada que vai, que faz aqueles negócios assim, que eu não sei falar o nome. Poses. essas poses aí. Enfim, eu não acho bonito, não. Você acha bonito? Você tem, tipo, atração pra... Quando você vê uma mulher assim? Ó, então... Porque essas mulheres, né, são mais fortes que, tipo, ele.
É, algumas. É isso que eu ia falar. Existem níveis, né? Existe desde as atletas da biquíni, que eu tenho certeza que se você olhasse uma atleta biquíni, você falaria, isso aí é legal. Tá. Né? Até as bodybuilders, que não tem limite. São as mulheres que realmente ganham massa muscular a qualquer custo. Surreal. Você acha bonito isso? Não. Ah, tá bom. Eu não tenho atração física e não acho esteticamente bonito isso. Porém... Então, tirando que também a cara parece que muda, né? Porque eu acho que não sei se toma muita coisa, você fica com a cara diferente, né? Sim. Tem umas que ficam até bonitas. Agora, a maioria realmente fica mais masculinizada. Tudo depende da categoria. Sim. Né? Se você compete, por exemplo, no bodybuilding aberto, onde as mulheres não têm limite de peso, coisa e tal, e o ganho é realmente ser a maior possível, aí realmente o uso de hormônios é mais presente, a virilização é maior, a masculinização acontece, né? Quando você pega uma atleta da categoria biquíni, por exemplo, dificilmente essas atletas precisam de algum recurso ergogênico. Elas não podem desenvolver tanta massa muscular. Se elas estivessem aqui entre nós, provavelmente ninguém nem diria que elas são atletas. Uhum. A gente só saberia se elas tirassem realmente a roupa e ficassem de biquíni. Então, eu acho que em determinados níveis, sim, até metade do caminho, eu realmente gosto, acho bonito, me atrai, é algo que eu acho bacana, eu acho elegante até um certo nível. De um certo nível pra frente, realmente eu acho que é um exagero, apesar de apreciar a determinação e o que elas conseguem fazer com o foco delas. Não, nada contra quem faça. Sim. Tipo, é que eu, Marina, não acho bonito. Eu não gostaria pra mim. Tipo, a ponto que quando eu vou malhar, eu sempre, tipo, pro personal que estiver me malhando, eu sempre falo, eu não quero ganhar nem meio músculo. Aí ele fala, Marina, você tá errada, você tem que deixar pelo menos durinho, não sei o que lá, né? Porque agora a gente vai ganhando a idade. É isso. O problema é a idade, né? Porque a idade parece que tudo balança. Então, você obviamente precisa fazer né, mais musculação. É que eu gosto de correr, eu gosto de ficar na escada, fico na escada uma hora. E a Marina já tá bem mais velha que a gente. Idosa o caralho, meu filho. Você é mais velho que eu tenho 40 anos, você tem 42, vai fazer 43 daqui uma semana. Nossa. Não, aliás, não sei quando vai pro ar. Ambos estão muito bem. É. Vamos combinar. Ela faz aniversário mesmo dia que eu, cara. Sério? Que dia que é? Desculpa, 8 de dezembro. 8 de dezembro? É. Que legal, gente. É. E funciona a relação profissional de pessoas que nascem no mesmo dia, assim, nesse caso? Claro. Com ela, sim. É. De vez em quando. Vai tomando mesmo. Mas Marina, você sabe que a mesma coisa se aplica aos homens, por exemplo, porque provavelmente a maioria das mulheres não vai se sentir atraída pelos bodybuilders open, os caras gigantes. Deus que me livre, eu acho muito feio. E provavelmente os caras da Men's Physique, os caras que são na categoria menor, você fala, pô, legal. Não, os caras, esses caras mais elegante, são grandões, é eles vão achar a gente horrorosa. Certa, é o equilíbrio, sim, né? Do que é. Vocês conhecem o Felipe Franco? Mas, sim. Felipe Franco é um atleta internacional de fisiculturismo, de uma categoria de entrada, vamos dizer assim. Apesar dele ser extremamente musculoso, ele não é extremamente exagerado, ele não perdeu os contornos estéticos do físico dele. Então, muitas mulheres podem olhar para um físico como aquele e falar assim, poxa, isso eu acho legal. Agora, o cara gigantesco, provavelmente não. É a mesma coisa com mulheres, entendeu? Tem camadas, tem níveis. Então, é para todos os gostos. Que nem aquele Sérgio Lima. Ah, que você se acha, né, querido? Sim. Cara, fala pra mim. Quais são os maiores erros que alguém que tá começando pode cometer? Achar que vai ganhar massa muscular fácil? Eu sempre achei que eu ia ganhar massa muscular. Sim. E os caras falam, você tá viajando, Marina? Você toma, não sei o que? Não. Você toma? Não. Você faz... Porque eu já nem... Eu falo, não quero peso, tanto peso, porque vai que eu ganho. Marina, você não vai ganhar peso assim. Não é tão simples. Não vai ganhar músculo assim. Na verdade, assim, os maiores erros, cara, são os atalhos. Sempre. Tá? Apesar da piada, não podia perder a deixa. Uhum. Mas o maior problema são os atalhos. É você tentar driblar algo que vai acontecer com o tempo. A gente costuma dizer que musculação é uma maratona e não uma prova de 100 metros, né? Apesar de você conquistar algo com velocidade às custas de investimento, de tecnologia e de alguns riscos, isso não vale a pena, né?
o uso de esteroides, o uso de técnicas cirúrgicas, tudo isso podem ser atalhos que provavelmente num futuro próximo você vai se arrepender. Técnica cirúrgica? É, que tipo que você fala? Por exemplo, implantes de silicone nos glúteos. Nossa, isso é muito feio. No peitoral para homens, na panturrilha para homens, né? Às vezes a busca... tudo parte do pressuposto do seguinte: a pessoa ela se inferioriza erroneamente, ela acha que ela nunca vai conseguir. Uma menina, por exemplo, tem o sonho de ter o glúteo mais avantajado, o bumbum mais durinho. Ela treina 2 meses, 3 meses, não tem resultado, muito provavelmente por culpa de não ter seguido algo estruturado para ela, não ter feito uma dieta, coisa e tal. E aí ela vê que, eu não tenho solução, eu vou para cirurgia. Esse é o retrato de muitas pessoas. É a pessoa que entra para emagrecer, não tem uma orientação devida, não atinge um objetivo satisfatório nos primeiros meses, e aí por não saber, não poder confiar em algo que não consegue ver, acaba indo para um atalho. Faz uma cirurgia, faz uma lipo e tal, nada contra. Sim, tá? Sim. Mas na maioria dos casos, é perfeitamente possível que você conquiste isso com algum esforço. E aí, a comparação com também, tempo, né? Tempo. Porque, e a comparação. Exatamente. Que você vai para academia, seu amigo está ganhando massa mais rápido que você, aí você, opa, sim, né? E cada um tem a sua velocidade, né? A internet é um fator negativo nesse ponto, né? Porque é muito fácil de você transferir a sua vida para a vida do outro. Você segue, por exemplo, uma pessoa que você se sente influenciada, e aí você vê que essa pessoa está um pouco fora de forma. Aí a pessoa fala, agora foco total. Em 2 meses a pessoa está em forma e você não entrou ainda. Sim. Aí você fala, cada um meu tem Deus, um metabolismo, né? É. Eu comecei, de 2014 para trás, eu era aquele cara inchado, barrigudinho, uhum, e tal, que ficava no escritório e tal. Aí eu tive uma síncope. E aí eu... De estresse, porque trabalhando demais, e o médico falou, cara, vai pra academia e tal. Uhum. E hoje, cara, não consigo deixar de ir. Eu vou que pra bom, academia, não pra... Eu vou porque, sim, faz bem pra minha cabeça. Com certeza. É um negócio, com assim, certeza, que faz muito bem. A nossa briga é essa. A nossa briga é essa. Apesar de eu mexer com um desporto de alta performance, o meu trabalho no dia a dia, a minha consultoria, o meu labor, ele é com pessoas normais. Ele é com pessoas como nós. Eu também nunca fui atleta. Você entendeu? Então, a lida do dia a dia é em pegar uma pessoa que não acredita em si própria, que não acha que vai ganhar massa muscular, que não acha que vai emagrecer, que não acha que pode ficar magra, e fazer ela entender que só depende dela. Você entendeu? Sim. É uma forma de você criar checkpoints. Eu digo que a função de um nutricionista, de um treinador, de um personal trainer, é criar para a pessoa algo que o ser humano depende para evoluir, que é a prestação de contas. Para pensar que desde que a gente nasce, cresce e evolui, a gente presta conta para alguém. Primeiro para os nossos pais, depois para os nossos professores, depois para o nosso patrão, entendeu? E até quando você é dono do seu próprio nariz, tem sua empresa, você presta contas para a folha salarial no final do mês, porque você tem que pagar suas contas. A gente está prestando conta o tempo inteiro. Para o imposto de renda. Você entendeu? Então, quando a gente mexe com atividade física, quando a gente mexe com esporte, é muito ruim não ter que prestar conta para alguém. E é exatamente isso que é o primeiro passo para a pessoa desistir. Porque quando ela não tem que, sabe, mostrar para alguém o quanto ela evoluiu ou prestar contas para alguém do quanto ela está se comprometendo, ela se sente no direito de chegar hoje em casa e de, pá, eu vou comer o chocolate sim. Ah, eu vou pedir uma pizza sim. É muito mais fácil. Ninguém vai ver. Você entendeu? Ninguém precisa saber. Eu não tenho que mostrar nada para ninguém. A partir de uma... Por que o serviço guiado por um personal, por um nutricionista, dá certo? Porque você sabe que você vai voltar em 30 dias lá, e se aquele profissional for bom, ele não é um general que vai te cobrar o resultado. Ele é um capitão que quer o resultado junto com você. Vai te colocar no fogo. É um time, né? Entendeu? E eu não quero... Porra, Marina, você não fez a dieta? Não, eu falo assim, Marina, o que está errando? Me conta, vamos ajustar. Deixa eu te ajudar. Eu quero que você tenha o resultado. Entendeu? É verdade que 70% do que você é o que você come? E que, tipo assim, não adianta você também você se matar na academia e comer tudo errado? Não, o percentual é um erro, tá? Tentar percentualizar isso é um erro. Eu sempre... Essa discussão já foi até bem quente na internet um tempo atrás. Mas assim, eu sempre dou um exemplo clássico. Você já passou, por exemplo, numa construção, numa obra, e tinha um trabalhador braçal que tinha um abdômen definido, um braço musculoso e tal, trabalhando? Já. Esse cara faz dieta?
Não. Toma suplemento. Um pratão. Toma suplemento? Provavelmente não. Tem nem dinheiro pra comprar. Toma bomba? Não. O que que ele faz? Muito esforço físico. Uhum. Queima caloria. Ele faz muito esforço físico. O corpo humano é uma máquina bulletproof. Ele é a prova de bala. Ele foi feito pra você torcer ele. Ele é preparado pra isso. Então, quando tentam colocar que a dieta é 70% do resultado, eu não acho que percentualizar isso é a forma correta. É óbvio que o resultado depende e a velocidade do resultado depende da sua alimentação. Mas se você tivesse que escolher um, apenas um, eu escolheria o treinamento. Porque se você se colocar numa rotina de treinamento intensa, em que você vá aumentando uma milha na corrida sempre, em que você melhore a intensidade do seu cardio, em que você coloque um quilo a mais na barra, eu tenho certeza que mudanças acontecerão no seu corpo. Agora, você pode pegar a dieta do Arnold Schwarzenegger e fazer sentado vendo Netflix. Você não vai ganhar um quilo de massa magra. Nem a pau. Então, isso é uma dúvida que eu tenho, que eu fico vendo, e aí sim eu tenho uma pontinha de inveja do pessoal da academia, que é aquele cara que não pisa na esteira, não faz cardio, e o cara tem... Aí tem essa relação de você faz mais cardio, obviamente você queima mais caloria, mas a maioria dos caras trincado, tirando a parte, inclusive, da parte química, hormônio, essas coisas todas, o cara não vai pra esteira. Ou se ele vai, ele vai muito pouco e, às vezes, ele tá ali lendo e fica ali só dando uma caminhada na esteira. O metabolismo dele é bom, né? É. Aí entra um fator genético que é preponderante quando a gente fala em exercício físico. Algumas pessoas vão ter uma predisposição maior para algumas modalidades, outras menos. Eu tenho atletas que nunca precisaram fazer cardio e sempre venceram competições. E tenho atletas que, se não fizerem 2-3 horas de cardio por dia, não sobem no palco. Né? Isso não é uma não existe é uma, regra. Uma ciência exata para isso, entendeu? Existe, obviamente, fragmentos que você consegue coletar numa anamnese que vão te dar uma direção. Que a maioria eu vejo igual a mim, assim, ó, mais gordinho na esteira. Sim. E os trincados estão lá. Eu tinha um professor que ele falava assim, cara, vocês não precisam fazer cardio, vocês precisam puxar ferro. Você já viu lá na avenida os caras que estão correndo, eles estão musculosos ou eles estão gordos? Tão gordo. É uma avenida da banha aquele lugar. O cara corre lá, parece que ele fica mais gordo ainda. Vai pra academia, puxa ferro. É claro que é um extremo, é uma brincadeira. Mas existe um fundo de verdade, porque se você for pensar em toda a estrutura corporal, a gente tem, cara, quilos e quilos e quilos. O maior peso corporal que nós temos é provindo de músculo durante a maior parte da nossa vida. E no momento em que ele não é a maioria absoluta de peso, tem alguma coisa errada com você. Você tá ou em desnutrição ou em caquexia. Você entendeu? Então, ter um arcabouço muscular preparado não é apenas para você parecer musculoso, mas para você ser funcional, para você dormir bem, para você não ter lesão, para você envelhecer com segurança, para você fazer o seu trabalho de forma eficiente, para você ter tônus muscular. Então, a estrutura muscular ela deve ser trabalhada em separado ao cardio. Agora, Rubens, o cardio é opcional? Para mim, não. Para mim, o cardio deveria ser presente na vida de todos. Porque o cardio não é só para você gastar caloria e enxugar o abdômen. Mas é para treinar um músculo, que é o nosso músculo principal, o coração. Sim. Que é um músculo. Então, o treinamento cardíaco depende de uma boa... Senão você não tem potência, né? É, a potência cardíaca, respiratória, vai indo embora, assim como tudo que você não usa no seu corpo. Sim, e quando eu comecei a correr ali, eu corria, Marina, eu ficava morto. Ali 8. Todo mundo, né? E hoje começa a correr. Bato no hit ali 16 km por hora ali, cara. O começo é uma merda, Sérgio. O começo é uma merda. Você entendeu? Quase morria. Cara, eu lembro um fato que é ridículo, que eu fui num dia dos pais do meu filho e tava lá o. Hoje me dou muito bem com ele, o padrasto dele, né? Uhum. E aí era o futebol, eu entrei na quadra, eu dei o primeiro pique, isso antes de treinar, e comecei a passar mal. E aí quem teve que entrar no meu lugar? O padrasto. O padrasto. Meu amigo, aquele dia... Foi pra você sabe que parece? A morte, sabe a derrota, né? Sabe da derrota? Parece? Já viu aquele filme do Adam Sandler? E o cara ainda fez gol. Puta aí foi um horror. Você não dormiu à noite. É. Não, e aí, cara, aí é tudo, né? Foi uma série que mudou a vida. Você já viu aquele filme do Adam Sandler, que chama Clique?
Já. Que ele fica adiantando as coisas. Exato. E ele vê que no futuro ele virou um obeso e a mulher trocou ele pelo professor de natação. Uhum. É. Puta, é essa cena. Foi, né, quase isso. O que, que é melhor pra você? O que, que você acha melhor? Porque eu gosto muito de fazer escada. Uhum. Eu faço geralmente uma hora de escada. Uhum. E às vezes, tipo assim, mais. Uma hora de escada. Sensacional, o condicionamento tá bom. É. Sempre. Às vezes eu faço, tipo, não tão rápido, mas eu sempre faço uma hora de escada. É melhor fazer uma hora de escada ou correr? Eu prefiro uma hora de escada, Marina. Porque... E ainda, o meu coração geralmente 171, 172 a 880, por aí. Tá. É, a escada é bacana porque, de uma maneira não direta, ela trabalha muito da sua massa muscular, de glúteo e quadríceps, que são dois músculos que é um alvo das mulheres, né, de manter tonificado. Então, é muito inteligente usar a escadaria para isso, né? É, eu confio que a escada seja melhor, até pela diminuição do impacto que a corrida traz. Porque se você fosse uma praticante assídua da musculação, você teria todas as articulações mais protegidas pelos músculos. Então, você poderia correr com mais tranquilidade. Uma vez que você não pratica musculação, é bacana que você fortaleça a sua estrutura muscular de alguma forma, e a escada faz isso. É, geralmente eu faço musculação e escada sempre junto. Isso quando eu tô com a consciência muito pesada de comida, eu faço escada, corrida e musculação. A louca. Mano, toda magra. É. Não, faço mesmo, porque é que eu gosto de comer, mas eu gosto de comer besteira. Mas uma das coisas que eu treino é pra isso, pra comer. É. Agora... então, vou dar um conselho pra você agora, que eu acho que serve pra todo mundo que tá assistindo. Já parou pra pensar o quanto é difícil engordar? Já pararam pra pensar nisso? Porque todo mundo acha que é fácil engordar, né? É, eu acho. Que o difícil é emagrecer. Só que, se eu falar em metabolismo... Sim. É uma palavra comum, né? Uhum. O que é o metabolismo? É uma conta que existe dentro do nosso corpo, é um fator que existe dentro do nosso corpo, que faz com que você tenha que abastecer o corpo humano de energia pra ele funcionar. Assim como um carro. Se você não coloca combustível, o carro não anda, né? Você acorda tendo que queimar combustível ou abastecer o tanque do seu carro? Todo dia. Você acorda queimando, né? Ou dorme queimando. Então, mas durante o seu dia, o que você tem que fazer? Tem que abastecer. Tem que abastecer. É, exato. Né? Então, você parte do déficit. Certo? Se você não colocar nada nele, o que acontece com você? Você emagrece. Você morre. Sim. Você entra em starvation. Mas emagrece, né? Entendeu? É, você vai emagrecer num primeiro momento, vai perder massa no segundo, e depois você vai ter confusão mental, vai ter anemia, vai ter disfunções nutricionais e vai morrer. Você entendeu? Sim. Então você acorda em déficit. Então engordar é que dá trabalho, porque você sempre coloca mais combustível do que você precisa. Sempre. Compulsão, né? É, compulsão. Acaba virando uma compulsão. É. Então, como que você aumenta o tanque do seu corpo? Como que você consegue colocar cada vez mais combustível no seu corpo sem que isso se transforme em gordura? Aumentando sua taxa metabólica basal. Como que você faz isso? Treinando. Treinando. Provavelmente musculação. Ganhando crédito. Porque a musculação... E não é... Isso é engraçado, né? E não é... a esteira ou a escada, não, né? Infelizmente, não. É. Eu queria é ser o cara que chegasse aqui e falasse, ó, faz o que você quiser que vai funcionar, mas não. E foi isso que me apaixonou na musculação. Porque a musculação, ela gera um saldo pra você ao longo dos dias. Quando você tem um desgaste muscular, o seu corpo sinaliza pro seu cérebro do tipo, esse maluco foi pra academia hoje e colocou mais peso do que ele aguentava. Então é melhor você deixar esse braço dele mais resistente, mais forte, um pouco maior, pra ele aguentar a próxima vez que ele voltar. Aí começa uma série de reações naquele lugar, tentando primeiro desinflamar, porque não dá dor. Sim. Você Sim. treina, fica dolorido, Sim. você inflama. Uhum. Durante o treino você não ganha nada, só perde. Só tá detonando, você tá fazendo um machucado nele. E aí, a partir do processo de reparação e de supercompensação, seu corpo monta uma estrutura mais forte, mais preparada. Treino após treino, sessão após sessão. E com isso, aquele bíceps que guardava ali X calorias de energia, começa a guardar X mais 1, X mais 2. A sua taxa metabólica basal, que era de 1.600, vai para 1.800 em um mês, 1.900 em 3 meses, 2.100 em 6 meses. Até uma hora que a quantidade de caloria que você precisa única e exclusivamente para se manter vivo por dia está 600, 700 calorias maior do que você precisava antes. Você entendeu? Então, a musculação, ela transforma você de dentro para fora. Ela pode não ter o poder do cardio de te secar, de te perder gordura na unidade do tempo.
Se você comparar, por exemplo, 10 minutos seguidos de musculação com 10 minutos de escada, a escada disparadamente vai gastar mais caloria. Sim. Só que aquele gasto acaba no momento em que você desliga o botão da esteira, sim, enquanto que o gasto da musculação fica o dia todo reparando o tecido que foi machucado, Mas também você não pode parar, né? Tem que ser a vida inteira. Que nem a gente pega os atletas de alta performance, que tem principalmente os de competição, o cara para, relaxa, bum. Mas qual não é assim? Qual é o aspecto no jogador de futebol aposentado? Ele fica em forma? Não. A maioria não. Tudo gordo. Todos os atletas que não se cuidam depois que param são assim. Chega a ser até assim, não é justo. Ah, vai parar a musculação, vai cair tudo. Cara, vai cair tudo. Vai cair. Se você não fizer nada, vai cair tudo. Ai, gente, que horror. É o processo de envelhecimento. A pior coisa que tem é quando a gente vê que tá tudo balançando. É. Dá um pânico isso. Como que você consegue frear isso um pouco? Mantendo-se treinado. Entendo. Entendeu? Malhar em jejum. Pode ou não? Pode. Ai, graças a Deus, Simão. Pode. Deus, porque eu vivo indo malhar. Autofagia, né? Eu sempre vou em jejum. Eu nunca malho. É porque assim, eu não consigo. Tipo, não dá pra você comer e malhar. Pra mim não combina. Tipo, parece que a comida fica aqui. Sim, muitas pessoas são assim. Eu sempre prefiro malhar em jejum e geralmente eu faço de 12, 14 horas. Eu fico em jejum. Sim. Até... E eu acredito que muitas. Sua vida inteira você deve ter ouvido que você tava errada. É. Mas sempre, tipo. Sempre fui magra, caguei. Eu sempre fiz certo o jejum intermitente, nem sem saber. Eu sempre fiz. Ainda minha mãe, você vai ficar doente. Nunca ficava doente. Sempre ia no médico, sempre tudo perfeito. Não tem relação. Eu sempre falei, gente, aí quando lançaram o negócio de jejum intermitente, eu falei, sempre fiz o jejum intermitente sem saber. Sim. A verdade é que todo mundo jejua, alguns por 6 horas, outros por 8 horas, 10 horas, não importa. Mas o fato é, a conta que tem que fechar, Marina, é o quanto de caloria você põe no seu corpo. Sim. No seu período prandial. O que é o período prandial? É o momento que você faz a sua primeira refeição até a hora que você faz a última. Uhum. Você entendeu? Então vamos supor que a sua janela prandial seja de 10 horas. Você falou que faz 14 horas às vezes, né? Mais até às vezes. Vamos supor que... Geralmente eu vou dormir, tipo, eu como até umas 10 horas da noite e eu vou tomar... E vou almoçar às 14 horas. Tá, então das 10 às 14. Uhum. Isso dá... 10 a 10... 14 horas. 14 horas, mais ou menos. Então você tem 10 horas de janela prandial, tá? A partir do momento que você faz sua primeira refeição às 2 horas da tarde, o seu corpo libera uma série de hormônios, começa uma série de reações, processo digestório, enzimáticos e tal, e você começa a absorver aquele nutriente que você consumiu. Se nessas 10 horas você absorve o necessário para repletar os estoques de glicogênio dentro do seu músculo, guardar energia bonitinha de novo no seu corpo, o seu treino do dia seguinte vai ser muito bom. Entendeu? O que você não pode fazer? Chegar no final da sua janela prandial e cortar muitos alimentos, sendo que você vai treinar no outro dia em jejum. Entendeu? Então a sua última refeição tem que ser uma refeição substanciosa. Tem que ter carboidrato, senão entendeu? Senão é verdade que esse negócio ela vai consumir a massa magra em vez de consumir gordura? Ou isso pode ocorrer. O nome disso é catabolismo. Catabolismo. Sabe o termo anabolizante? Sim. Todo mundo, meu Deus, anabolizante e tal. Anabolizante é tudo que anaboliza. Então, sorrir é anabolizante. Porque sorrir libera dopamina, libera serotonina, entendeu? Então, você está anabolizando. Porque você está criando reações positivas no seu corpo. De acúmulo, entendeu? Então, anabolizante é tudo que anaboliza. E o seu metabolismo, ele tem duas fases distintas. Anabolismo e catabolismo. No anabolismo, ele pega tudo que você consumiu de nutriente e dá destino para dentro do seu corpo. É como se fosse um setor de distribuição de uma empresa. Tá, caixa, vai lá para o estoque. Ah, recurso, vai lá para tal lugar. Não sei, ele faz isso com proteína, carboidrato, gordura, vitamina e mineral. Ele está anabolizando o seu corpo. Você comeu, você acabou de anabolizar. Tá? O catabolismo ocorre quando falta substância suficiente para que o anabolismo ocorra. E isso pode ocorrer em situações de jejum, quando o que você comeu não foi suficiente. Então vamos supor que você continue fazendo seu jejum intermitente e que você precisa consumir 2.000 calorias por dia, um exemplo, tá? E aí você entra numa neura e você fala assim, não, vou consumir 1.000. E você começa a consumir 1.000 calorias apenas por dia. Você está consumindo menos do que você precisaria para viver. Então o seu corpo entra em starvation, ele começa a passar fome. E quando ele começa a passar fome, ele começa um processo de se autoconsumir. Uhum. Ele começa a consumir recursos próprios. Ele começa a queimar gordura do seu corpo, ele começa a diminuir sua massa muscular. Por quê? Porque tudo que tem muito gasto no seu corpo para ele não é interessante nesse momento.
Então você começa a perder massa muscular nesse processo. Isso é o catabolismo. E então, já que a gente está falando disso, é verdade que treinar perna é o que mais queima e que gera mais GH e que mais, se você quiser ter um abdômen trincado, é importante você treinar a perna? É interessante pergunta. Eu costumo até dizer assim, às vezes você não ganha tanto peitoral porque você não treina pernas, cara. Como assim, cara? Que você tá maluco? É muito simples. O impacto do treino, ele vem de duas formas no seu corpo. O primeiro deles é local e o segundo deles é geral, tá? O impacto local é aquele que você consegue mensurar na hora do treino. Tipo, fui na academia, fiz escada, dá pump na perna. Você sai com a perna inchada, não sai? Sai. Quadríceps durinho, bunda durinha. Treinei um bíceps. Na hora o bíceps incha, fica durinho, rígido, maior, né, entumecido. Aquele é o impacto local. Provavelmente, se você pegou muito pesado, você vai ter turgor, você vai ter aumento de... Treme, né, também. Diminuição de propriocepção, então você treme. Você pode ter dor tardia. Tudo isso é comum. E o impacto geral é o impacto metabólico, é o impacto funcional. Que é o quê? Não importa onde você treinou, você elevou o nível de enzima no seu corpo, você acelerou seu metabolismo, você gastou caloria, então o seu corpo está sofrendo um impacto de exercício, não importa onde você treinou, tá? O que que acontece? Uma coisa é eu treinar o meu bíceps, que é um músculo que a gente fala que é o pãozinho francês, né? Que é um músculo pequeno. Ele gasta um volume de caloria X. Agora, olha o tamanho dos músculos da sua perna. É muito mais. Olha o tanto de músculos envolvidos quando você faz um agachamento, um leg press. São muito mais músculos, músculos muito maiores, músculos muito mais fortes. Então, o gasto energético é maior, o impacto metabólico é maior, a fadiga geral é muito maior. Você treina, faz um treino de perna, você sai bocejando da academia. É verdade. Com a perna tremendo, você entendeu? Você pode ter um quadro de hipoglicemia se você não se alimentou bem. Então, essa resposta a um estímulo forte é muito mais importante para a sua produção hormonal, para o seu metabolismo, do que um músculo pequeno. Então, por isso que treinar a perna tem que ser algo levado a sério. Assim como os outros músculos também, né? Então, por isso que ele pode colaborar, sim, para o desenvolvimento dos outros músculos do seu corpo. A mulherada adora treinar a perna. Eu gosto de treinar. Para mim, independente, sei lá, do que eu estou treinando, eu gosto de treinar porque não gosto de me ver mole. Uhum. Eu agora tô no negócio de me ver mole, porque eu vou me balançando. Tô nessa neura que eu me balanço. Não se balança. Cara, você atende gente no mundo inteiro. Como é que funciona isso? Como é que faz para ter a dedicação, o foco? Como é que funciona o método que você aplica para que a pessoa possa realmente ter resultado? Que você, né, tem gente em todos os quatro cantos do mundo aí. Sim. A gente atendeu quantos países juntos? Mais de 25? Por aí, cara. Pelo que eu estudei, foram 26, hein? 26, bastante lugar. Assim, em suma, brasileiros morando em várias partes do mundo, né? Porque a gente conseguiu oportunizar algo que, para quem mora fora do país, era muito difícil, que era ter acesso a um profissional falando a sua própria língua, que compreendesse nutrição e treinamento. Então, a minha empresa, desde que eu mudei para os Estados Unidos, ela se tornou totalmente digital. Ela é uma empresa online, né? E atende o cliente onde quer que ele esteja. Então, o meu método, o método que eu implementei para os meus atletas, eu consegui replicar para pessoas normais, adaptado, obviamente, à necessidade da pessoa, para que ela pudesse adaptar para a realidade dela. E a gente consegue fazer hoje. Eu tenho um time muito grande hoje, né? Demorou para a gente chegar até aqui. A gente tem um time muito grande de pessoas que conseguem atender a expectativa e a necessidade do cliente onde é que ele esteja. Às vezes a pessoa mora na França, a gente vai ver exatamente os alimentos que tem à disposição, né? Você passa uma dieta para a pessoa? Dieta, treino, tudo periodizado, com a suplementação necessária, tudo certinho. Ai, gente, eu quero isso. O problema é o maior prazer. E agora você fosse com a musculação. É? Não, mas eu vou todo dia. Ah, então vamos. Não, todo dia. De segunda, eu vou de segunda a sexta-feira. Não consigo fazer final de semana porque não tenho quem deixar minha filha. Sim. Mas de segunda a sexta-feira eu tô na academia. Perfeito. Até porque como eu gosto de comer... Eu sei que eu preciso estar lá gastando energia, isso. Mas eu sempre faço musculação e aeróbico. Sim. Se eu tenho mais tempo, 3 horas. Se eu tenho menos tempo, 2 horas. Uhum. Geralmente eu fico na então academia. Tá aí, vai ter uma transformação aí de Marina Manteiga e Sérgio Lima em breve. Ah, eu acho maravilhoso. Ver, vamos fazer? Eu topo. Eu também topo. Aê, time! Isso é legal, isso é bem legal. Só não vou querer ficar. Você já sabe o que eu quero, né? Sim. Isso é outra coisa legal. As pessoas às vezes olham o nosso trabalho e falam assim, ele mexe com bodybuilding, vai me deixar fortão. Não, o objetivo é seu. É.
entendeu? Você não vai se enquadrar no que eu quero. Secar e ficar dura, né? Não adianta também ficar magra e mole. Sim, justamente. Agora, na pandemia, como é que foi? Porque todo mundo precisou desse coach online aí, né? Aumentou muito. E é interessante isso, né? Porque isso foi um dos motivos de eu sair do Brasil, cara. Sério? Né? Porque a prestação de serviço à distância é proibida no Brasil. Era. Ah. Né? Era proibida? Sim. É, não tinha telemedicina, não tinha essas coisas. Não, nem telemedicina, nem nutrição à distância, não tinha. E assim, eu faço isso desde 2005. Meu primeiro cliente de consultoria online foi em 2005, né? Não porque eu vendi, mas porque a pessoa me procurou. E eu sempre confiei nisso. Eu sempre acreditei que sim, era possível você dar um atendimento decente para a pessoa. Sim. É óbvio que assim, quando a gente fala de nutrição clínica, casos que necessitam de avaliação presencial, não tem como mesmo. Uhum. Mas um indivíduo saudável, que quer entrar em forma, perder uns quilinhos, não tem problema nenhum, a gente consegue atender. Então, eu tinha um consultório no Brasil e eu vi que dificilmente o conselho ia aceitar essa prestação de serviço, né? Então, foi um dos motivos que me motivou a ir para os Estados Unidos, onde a prestação do serviço digital já acontece há muito tempo, é legalizada totalmente. E, pasmem, um brasileiro pode comprar um serviço vindo dos Estados Unidos, mas não pode comprar o do nutricionista que mora aqui. Mas que ridículo isso, gente. Agora mudou. Agora mudou. Agora mudou, porque como teve a pandemia e os lockdowns, serviços como a medicina, a nutrição, a psicologia ganharam a possibilidade de fazer o teleatendimento, né? Então, isso foi uma conquista muito grande para a classe. Apesar de eu não poder gozar desse benefício morando aqui mais, mas eu fico muito feliz, porque é bacana ver que agora você não tem mais fronteira sendo um profissional. Uhum. Você fez nutrição lá em Muzambinho, em Minas Gerais, você vai atender um cara da Noruega, se você quiser. Porque é seu direito, você estudou para isso, você é capacitado para isso, entendeu? Ele tá ganhando em dólar. É, né? Óbvio, você não pretende voltar no Brasil. Pra... Não. Não, né? Não, não mais. Só pra fazer o For Talk. É. Só pra fazer o For Talk e cuidar agora dos meus pupilos. Ai, acho maravilhoso, gente. Vou poder falar que eu tô gostosa. Marina, verão, verão a gente vai estar bombando. É, mas a gente foi, assim... Eu e minha esposa, a mesma, né? Desde da época lá, a gente já tá quase 19 anos juntos. Legal. É, a gente foi, teve uma acolhida muito grande nos Estados Unidos. É, ela foi atleta a vida inteira, ganhou 2 Mr. Universo, tudo. E a gente nunca conseguiu nenhum tipo de incentivo aqui no país. Por parte do governo, coisa e tal. E o visto dela, o green card dela, foi exatamente pelo fato dela ser atleta. Ela foi aceita no país exatamente por ser atleta, você entendeu? Então, isso nos deu uma... É, eles investem muito nisso. Ela ainda compete? É. Não, tá aposentada. Tá. Depois que meu filho nasceu, ela falou assim, acho que agora eu quero curtir esse amor. Tá certo. É. E a gente tá vivendo um momento super especial, assim, podendo cuidar dele. A internet nos deu essa possibilidade, né? Trabalhamos em casa, com geração de conteúdo, criação de conteúdo pra internet. Ela também trabalha com mídias. Então, ela continuou sendo uma influenciadora, criou o programa de fitness dela, entendeu? Então, isso deu a possibilidade de a gente ver nosso filho crescer de perto ali, né? De estar com ele no dia a dia e tal. Sim. Qual o perfil dela? Dora Rodrigues. Dora Rodrigues. Dora Rodrigues. Dora Rodrigues. Legal, vou olhar. É. Marina, você tem que seguir ela. Hoje é interessante que, assim, ela foi realmente uma das atletas mais dominantes do país na categoria dela. E hoje, o perfil dela é basicamente sobre maternidade. É basicamente sobre maternidade, porque desde o nascimento do Logan, foi um turbilhão de coisas que aconteceu, né? Então, a mídia dela foi toda construída, YouTube, tudo, foi muito aquecido por conta da chegada do Logan. Então, a maioria das meninas que seguem, as mulheres que seguem ela hoje, são por causa disso, pra ver o lifestyle do dia a dia dela de mãe, como que ela concilia, como que ela me aguenta, assim, entendeu? Essa coisa toda, né? Boa. Legal. Muito bom, cara. É. Pô, o Rubens... Grata surpresa, viu? É, e eu vou cobrar, porque eu quero estar sarado pro verão. Eu também. Com certeza, vamos cobrar aí. É um convite. Quero ser mais um case. Público. Eu posso, tipo assim, no final de semana, assim, comer um McDonald's? Você deve fazer isso. Tem que patrocinar aqui o McDonald's. É. Nossa, gente, eu amo o McDonald's. É. Não, e não é nem por patrocínio, não, é porque eu como... Uhum. Já não é dos meus preferidos, eu prefiro outros, mas o que a gente tenta implementar na vida das pessoas hoje é exatamente isso. Você levar uma vida saudável não te impede de comer o que você gosta no final de semana. Você tem que saber o que você vai comer.
o quanto você vai comer e o momento certo de você comer. Então dá sim pra ter essa vida equilibrada. Um dia só, né? Uhum. Dois, sabe, não? Uma coisa não. Que eu aprendi? Sábado e domingo, né? Porque não. Tem final de semana que depende eu... Depende da sua evolução. Suponhamos que você responda muito bem ao programa e você comporte... Eu vou te dizer uma coisa, que o meu metabolismo sempre foi, graças ao meu bom Deus, continue assim, por favor. Ele sempre foi muito acelerado. Então, assim, eu sempre... Quando eu, tipo, quero perder... Eu perco... Consegue. Uma semana, queridinho. É. Aproveite assim. Isso, Marina. É, não, eu não, não sei é se... Não é todo mundo que é assim. Eu sei, não. Não, na minha gravidez, eu engordei 40 quilos. Uhum. Tudo bem, eu tive diabetes gestacional e tal, que foi algo, né, que ajudou muito, porque você vai inchando, inchando, inchando. Mas em 5 meses eu tava zerada. Sem malhar, eu perdi tudo. Caramba. Mas é metabolismo e... Sim. E, né? No Herbalife. Eu falo que é cavalo de raça. Cavalo de raça. Cavalo de raça. Cavalo de raça é assim. Volta pro prumo fácil, responde a estímulo fácil. E o, e o que o meu personal fala, que o meu músculo tem memória. Memória. Todos nós guardamos memória, uma informação de treinamento, de condicionamento, que segue pra vida toda. Né? O ponto de partida de alguém que já treinou é muito à frente de alguém que tá começando do zero, com certeza. Quando eu comecei, eu era mais radical. Não. E aí agora, o que eu faço muito é se aquilo vai me dar prazer de verdade ou eu tô só ali compulsivo, legal. Sabe? Então, a bolachinha que eu gosto, eu vou lá e como uma, mas como com vontade. Sim. Se eu quero comer um hambúrguer, eu como aquele hambúrguer e não um negócio... Isso, sabe? É uma coisa difícil de atingir, cara. Eu, contudo, né, sendo treinador, sendo dirigente esportivo e tudo, eu fui obeso. Você foi obeso? Uma fase da minha vida. Sério? Eu fui obeso. Quando eu conheci a dor, eu era magrinho. Aí depois que eu conquistei, foda-se, vou comer. Mentira. Mas foi. É assim, dois jovens do interior, pobres, que não tinham possibilidades assim de jantar em restaurantes, coisa e tal, que se juntaram e começaram a empreender. E a hora que a gente ganhou dinheiro, o pobre quando ganha dinheiro, isso é científico, tá? O que, que ele quer fazer? Comer melhor. Comer melhor, pra quem é pobre, é comer mais. É. E normalmente é volume, é aquela comida que você não tem acesso antes, é pizza, hambúrguer, entendeu? É coisa assim. Então, enquanto a Dora se preparava, eu vi que eu não ia ser atleta mesmo. Aí você comia? Assim, eu vou é comer, meu irmão. Comia forte, cheguei a 130 quilos. Mas é bom, quilos. Né, gente? É bom comer. Foi bom até o ponto não, em que eu sim. tive visão de túnel, achei que eu ia morrer com a minha pressão a 20 por 14... Eu cheguei um dia na academia que eu era gerente e eu achei as minhas duas funcionárias, uma em cada perna da minha calça. Aí. Aí eu percebi que eu não tava muito gordinho, não. Eu tava realmente começando a criar um problema pra mim. E aí eu comecei um processo de emagrecimento e esse processo foi assim. E você já tava casado? Ah, sim. Já tava casado? Sim, tava com ela. Sim. Quando eu a conheci, eu tava em forma. Tava em forma. Sempre fui. Aí relaxou. De treinar. Aí relaxei. A gente não vê, cara. Por isso que assim, a gente tem bastante obeso hoje na consultoria. Eu adoro lidar com esse público, eu me identifico com eles porque eu passei por isso. Então, a gente não vê que a gente está obeso. Mas ela ainda não estava, ela já está, já estava competindo, né? Sempre. Sim, sempre. Foi quando ele não acreditou. Mas você vê o que a gente estava falando com o Fernando aqui hoje, que é quando o cara encontra uma mulher determinada, o cara também tem determinação. E a foda, olha aí, ó, dois vencedores, né? Sim. Consegui dar a volta por cima depois, perdi o peso, não precisei fazer cirurgia, não usei nenhum tipo de droga, não fiz nenhum tipo de coisa radical, nunca parei de comer os alimentos que eu gostava, mas eu entendi que o meu lifestyle precisava ser diferente, sabe? E ficou mais jovem igual a mim, tá vendo só? Rejuvenesce mesmo. Você acha muito, posso falar? Rejuvenesce mesmo. Rejuvenesce, que ele tem cara de velho, por favor, obrigado. Ah, não consigo, ele não tem, velho. Não, mas engana. Cara, pô, tá vendo só? A gente ainda continuou o papo aqui, foi muito bom. Obrigado, gente. A gente muito vai... Obrigada por ter aceito o nosso convite, né? A gente vai esperar essa consultoria e a gente vai mostrar isso aqui no próximo papo, se você gostou de vir no Fórum. Já estão intimados, quando eu voltar ao Brasil, vem aqui pra fazer o confere. Acho maravilhoso, ainda vou mostrar antes e depois, vou falar chupa. Isso aí, consegui. Chupa a sociedade, cheguei lá. Isso aí. Comendo meu Mac, foto depois eu mordendo um McDonald's. Exatamente. Isso aí. Beleza, meu irmão, obrigado, muito obrigado, gente. Por ter vindo, obrigado. Viu? Obrigada. Obrigado mesmo. Pessoal, a gente vai ficando por aqui com essa aula de metabolismo e saúde com o Rubens. E a gente volta no próximo Fórum Talk. Cast. Beijo para vocês. Até.